Olá, alunos do curso de Licenciatura em Matemática, nível AD. Hoje, mais uma aula aqui da disciplina de Noções de Geometria Analítica. O tema é área de triângulos, mas ele envolve também alguns outros conceitos, também intersecção de retas. Tá? Então, aqui eu tenho três retas, né, suportes de lados, que são lados de um triângulo ABC. Então, eu tenho as retas aqui R, S e T, que se cruzam e formam um triângulo, né? E ele pede a área do triângulo. Eu fiz o desenho aqui das retas, né? O que eu vou precisar para determinar a área do triângulo? Eu vou precisar das coordenadas dos vértices. Vamos chamar aqui de A, esse aqui de B, né? E esse aqui de C, tá? O ponto A até aqui é bem simples, dá para determinar. Agora o ponto B e o ponto C, eu vou precisar determinar com precisão essas coordenadas desses dois pontos, né? Então, vamos lá. Como que eu vou determinar a intersecção das retas? Basta montar um sistema com as retas, ó. Então, vamos aqui, ó. Começar. Eu vou fazer do A também, só para mostrar, né? Aqui já dá para perceber que as coordenadas do A é 1 com 5, né? Então, eu tenho aqui o ponto A, ele é a intersecção de que retas? Da reta R com a reta S, ó. Então, eu vou fazer montar um sistema de equações com essas duas retas, ó. Você tem que montar esse sistema, ó. A reta R, ó, tem equação x menos 1 e a reta S tem equação x mais y menos 6 igual a zero. Então, eu tenho que resolver esse sistema para encontrar as coordenadas desses pontos, ó. Então, aqui eu já posso determinar o valor de x, né? Ó, isolando o x aqui, eu tenho que o x é igual a 1. Então, agora é fácil, vou substituir na equação S, ó, da reta S, ó, e encontrar o valor de y. Então, aqui vou trocar por 1 mais y menos 6. Então, isso aqui implica que 1 menos 6 dá menos 5, né? Então, eu tenho que o y vale 5. Então, o ponto A, ele tem coordenadas 1 e 5. Então, nós já víamos, né, pelo próprio gráfico, né, determinadas essas coordenadas. Então, agora vamos determinar os demais vértices. Então, agora vamos começar aqui pelo B, ó. Então, B, eu tenho que pegar a reta R, né, com a reta T. Reta R com a reta T, ó. Então, aqui eu tenho a reta R é x menos 1 igual a zero, e a reta T, x menos 3y menos 9 igual a zero. Então, da mesma forma que para o ponto A, eu já tenho o valor de x, né? Então, x é igual a 1. Substituindo na equação abaixo, eu tenho aqui 1 menos 3y menos 9 igual a zero. Então, aqui vai dar 1 menos 9 dá menos 8, né? Então, eu vou ter menos 3x e menos 8. Então, eu vou ter que passar o 8 para o primeiro membro. E eu vou ter menos 3y igual a 8, ó. Então, o y vai ser menos 3 oitavos. E lembrando, é, né, bom sempre olhar, né, para observar que o y ele é negativo, né? E ele tem que ser negativo, né? Ele é algum ponto próximo aqui entre o menos 2 e o menos 3, ó, né? Que mais? Então agora nós vamos passar para. Eu fiz aqui a divisão errada, né? Porque foi até bom olhar, né? Então, sempre é bom você olhar o teu gráfico, né? O 3 ele vai passar dividindo, né? Então, você vai ter menos 8 terços, né? Então, tem que dar um valor entre o menos 2 e o 3, ó. Então, isso é importante para você evitar alguns erros na hora de montar o teu determinante, ó. Então, 8 dividido por 3 vai dar 2, quase 3. Então, tá coerente com o meu gráfico, né? Então, as coordenadas do ponto B é 1 e menos 8 terços.
Agora falta as coordenadas do ponto C. Então tem que ser um ponto, o y vai ter que ser um ponto entre 0 e menos 1, né? E o x um valor bem acima do, do 4. Né? Eu vou precisar apagar aqui o gráfico. Né? Deixa eu pegar só as retas. Né? Então aqui o ponto C ele vai ser formado pelas retas T, T e S. Né? Então a reta T é x menos 3y menos 9. E a reta S, x mais y menos 6. Então, quem preferir pode isolar aqui as constantes, né, para montar o sistema daquela forma que a gente está acostumado com o sistema de equações. Mas também pode deixar do jeito que está. Eu vou usar aqui o método da adição e vou multiplicar a segunda equação aqui por menos 1. Daí o sistema fica na seguinte forma. X menos 3y menos 9 igual a zero. Né? Então a equação aqui da reta S vai ficar, vai inverter os sinais, né? Vai ficar menos x menos y mais 6 igual a zero. Daí somando aqui vai dar zero, né? Aqui dá menos 4y e aqui vai dar menos 3. Então, o menos 3 vem para o primeiro membro, né? Fica mais 3 e o 4 passa dividindo 3. Então, menos 3 quartos. Como o y aqui deu fração, e falta encontrar o valor de x, eu vou utilizar novamente o método da adição para determinar o x, para não ter que usar a fração lá na equação. Então, se eu multiplicar aqui por 3 a segunda equação, ó, eu vou anular o y. Né? Então, vai ficar x menos 3y menos 9 igual a zero. E aqui fica 3x mais 3y e menos 18. Então, somando aqui as colunas, né, o x dá 4x, o y desaparece e aqui vai dar menos 27. Né? Isso. Então, x tem coordenadas menos, não, mais o 27 vai passar positivo, né? O 27 tem que passar para o outro membro, né? Ficar 4x igual a 27. Né? E o x tem que ser 27 sobre 4. Então lembra, né, que como eu já conheci o gráfico, né, o x não poderia ter dado um negativo. Então eu percebi o erro. Então, então sempre é bom, às vezes, você olhar o teu gráfico das retas. O que mais? Então aqui eu tenho as coordenadas do ponto C, que são 27 quartos e a do y menos 3 quartos. Então agora nós podemos calcular a área desse triângulo ABC. Ó. Então eu já tenho as coordenadas. Né? Então a área, agora vamos calcular aqui a área do triângulo. Então, que é meio, lembrando aqui da forma da área do triângulo, as coordenadas do primeiro ponto, as coordenadas do segundo ponto e as coordenadas do terceiro ponto. Tá? Então, a ordem dos pontos não é problema, né? Porque isso aqui vai ser em módulo, a área aqui é em módulo. Né? Então, eu tenho aqui 1 e 5, que é o ponto A. O ponto B é 1 menos 8 terços e 1. E o ponto C, 27 quartos e menos 3 quartos e 1. Então, voltando aqui no determinante, né, o valor aqui dessa fração estava errado, né, que é 27 vezes 5 é 135. Então, aqui vai ficar 405, né, que é
12 dividido por 4, 3 vezes 135, 3, né? 12 por 3 dá 4, vezes 8, 32. 12 por 4 dá 3, 3, 3, 3, 9, né? 12 dividido por 4 é 3, vezes 32, 216. 12 dividido por 3, por 4 dá 3, vezes 3, 9. E os 5 vezes 12, 60. Então, somando aqui os positivos e os negativos, né, os negativos dá 101, positivos 630. Subtraindo, eu vou ter 529, né? Então, o resultado aqui da área desse triângulo é 529 sobre 24 unidades de área, ok? Então, esse é o exercício da disciplina de noções de geometria analítica, abordando o tema de áreas de triângulos e também intersecção entre retas.